Socrates Award winner is Vinicius Jr. Hey, Brazilian. Hey, Real Madrid attacker Vinicius Jr. succeeds Sadio Mane as the winner of the Socrates Prize. Instituto Vinicius Jr. and the goal of his foundation is helping underprivileged Brazilian children. Its main objective is to improve the living conditions of children by improving them, providing them with educational, cultural and sports opportunities. So thank you so much for what you do. Ah, boa noite a todos. Vou falar em português que fica um pouco mais fácil para mim. E a verdade é que eu estou muito feliz de receber esse prêmio, de poder ajudar tantas crianças no Brasil, no meu bairro, sair da favela, e é improvável que alguém da onde eu saí chegue aqui, e eu fico muito feliz de poder ajudar eles e de estar, claro, com tantos jogadores aqui, tantas pessoas importantes. É um sonho muito, muito, muito especial para mim estar aqui com todos vocês. Very basic translation. Sounds very happy to. I would like to thank you for what you are doing for the foundation.